Hoje é o 6º dia de consagração, de pão e água em favor da sua vida. Mais de 100 horas de consagração, para Deus operar na sua vida de maneira sobrenatural. Em nome de Jesus, todo mal, está queimado. Assim como o fogo consumiu todos os objetos, todos os pertences que foram lançados sobre esta fogueira, Deus no mundo espiritual consumiu todo o mal contra a sua vida sentimental. Que Deus te abençoe poderosamente em nome de Jesus.